Irmãos e irmãs, a presença de Cristo em nosso meio acalma nossos medos e inseguranças. Abrindo a Semana Nacional da Família 2020, que traz como tema Eu e Minha Casa Serviremos ao Senhor, somos convidados a rezar pelas famílias e, em especial hoje, por todos os pais. Com alegria, iniciemos esta celebração acolhendo o nosso arcebispo Dom José Antônio Peruso e o diácono Cleverson Teixeira. Cantemos. É no campo da vida que se esconde um tesouro, vale mais que o ouro, mais que a prata que brilha. É presente de Deus, é o céu já aqui. Chama a família. Como é bom ter a minha família. Como é bom. Vale a pena vender tudo mais para poder comprar esse campo que esconde um tesouro que é puro dom. Céu, minha voz, minha vida, meu lar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Quero saudar toda a equipe de liturgia e canto que está a serviço nessa celebração aqui no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe, em Curitiba. Mas também os muitos irmãos e irmãs que participam desde muitos pontos do nosso país, pela TV Evangelizar, pela rádio, pelas redes sociais, formamos agora uma grande família orante. Quero saudar os pais neste seu dia. Vamos orar pelos pais, pelos nossos pais. Meus irmãos, minhas irmãs, para participar dignamente deste mistério, ao bom Deus, Pai misericordioso, falemos do nosso arrependimento, da nossa contrição sincera, da nossa disposição a reatar com Ele a amizade que nos transforma e nos santifica. Peçamos perdão. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, ele é som, ele é som.
Deus todo misericordioso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e conduza-nos à vida eterna. Amém. Glorifiquemos a Deus com um hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino, de Deus Pai o esplendor. Amém, amém. Oremos, tenhamos bem presente os mais de 100 mil irmãos e irmãs nossas que não resistiram à Covid-19. Vamos rezar por eles. Deus eterno e todo-poderoso, a quem ousamos chamar de Pai, dai-nos cada vez mais um coração de filhos, para alcançarmos um dia a herança que prometestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra. Em meio às tempestades e ao mar agitado da vida, o Senhor nos dá certeza que Ele está conosco e sempre nos socorre. Ouçamos. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, ao chegar a Horebe, o monte de Deus, o profeta Elias entrou numa gruta, onde passou a noite. E eis que a palavra do Senhor lhe foi dirigida nesses termos: sai e permanece sobre o monte diante do Senhor, porque o Senhor vai passar. Antes do Senhor, porém, vem um vento impetuoso e forte, que desfazia as montanhas e quebrava os rochedos, mas o Senhor não estava no vento. Depois do vento, houve um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. Passado o terremoto, vem um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo, ouviu-se o murmúrio de uma leve brisa. Ouvindo isso, Elias cobriu o rosto com o manto, saiu e pôs-se à entrada da gruta. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório hoje é o Salmo 84, que tem por antífona: mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei, todos. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Cantemos. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade e a vossa salvação nos concedei.
quero ouvir o que o Senhor irá falar. É a paz que Ele vai anunciar. Está perto a salvação dos que o temem, e a glória habitará em nossa terra. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. A verdade e o amor se encontrarão, a justiça e a paz se abraçarão. Da terra brotará a fidelidade, e a justiça olhará dos altos céus. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. O Senhor nos dará tudo o que é bom, e a nossa terra nos dará suas colheitas. A justiça andará na sua frente, e a salvação há de seguir os passos seus. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, não estou mentindo, mas em Cristo digo a verdade, apoiado no testemunho do Espírito Santo e da minha consciência. Tenho no coração uma grande tristeza e uma dor contínua, a ponto de desejar ser eu mesmo segregado por Cristo, em favor de meus irmãos, os de minha raça. Eles são israelitas. A eles pertencem a filiação adotiva, a glória, as alianças, as leis, o culto, as promessas e também os patriarcas. Deles é que descende, quanto à sua humanidade, Cristo, o qual está acima de todos. Deus bendito para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantando, aclamemos o Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu espero em sua palavra, Hosana, ó Senhor, vem me salvar. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Depois da multiplicação dos pães, Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca e seguissem à sua frente para o outro lado do mar, enquanto ele despediria as multidões. Depois de despedi-las, Jesus subiu ao monte para orar
a sós. A noite chegou e Jesus continuava ali, sozinho. A barca, porém, já longe da terra, era agitada pelas ondas, pois o vento era contrário. Pelas 3 horas da manhã, Jesus veio até seus discípulos andando sobre o mar. Quando os discípulos o avistaram andando sobre o mar, ficaram apavorados e disseram: "É um fantasma!" E gritaram de medo. Jesus, porém, logo lhes disse: "Coragem, sou eu, não tenhais medo." Então Pedro lhe disse: "Senhor, se és tu, manda-me ir ao teu encontro caminhando sobre a água." E Jesus respondeu: "Vem." Pedro desceu da barca e começou a andar sobre a água em direção a Jesus. Mas quando sentiu o vento, ficou com medo e, começando a afundar, gritou: "Senhor, salva-me!" Jesus logo estendeu a mão, segurou Pedro e lhe disse: "Homem fraco na fé, por que duvidaste?" Assim que subiram no barco, o vento se acalmou. Os que estavam no barco prostraram-se diante dele, dizendo: "Verdadeiramente, tu és o Filho de Deus." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Quero saudar nosso diácono Cléderson, a equipe de liturgia e canto aqui do nosso santuário, os presentes aqui no santuário e os muitos, uma vez mais, os muitos que participam de perto e de longe, por este Brasil afora, deste momento eucarístico. É hoje o Dia dos Pais. Começa hoje a Semana Nacional da Família. E a palavra proclamada aponta, por uma feliz coincidência, digamos assim, para experiências de encontro com Deus, da parte do profeta, na primeira leitura, de encontro com Jesus Cristo, da parte dos discípulos, no Evangelho, há reflexões de grande força evocativa para a realidade familiar do nosso tempo. Por razões de tempo, fixo-me no Evangelho. Tentemos perceber o que pretende o evangelista de nós, seus leitores, de como ele gostaria que interpretássemos sua mensagem, sua palavra. Facilmente somos tentados a fixar o olhar e as atenções na magnitude do milagre operado. E os evangelistas quiseram muito menos isto. Nunca pretenderam apresentar Jesus como um poderoso milagreiro,
mas como alguém que, em nome de Deus, é capaz de trazer a esperança aos que querem viver em comunhão com o Senhor. Vamos observar. Depois da multiplicação dos pães, Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca e seguissem à sua frente para o outro lado do mar, enquanto ele despediria as multidões. Depois da multiplicação dos pães, parece apenas uma informação. Depois de um grande milagre, o ato seguinte, qual foi? Mas a intenção do evangelista é menos esta. A multiplicação dos pães fora um motivo de grande euforia para o povo, de grande euforia para os discípulos. Não queriam deixar aquele lugar. Ele apontava para mais prodígios, para mais atos miraculosos, para um espetáculo admirável, fascinante. Mas Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca. O verbo mandar não está bem traduzido. Jesus forçou, Jesus obrigou. Eles não queriam. É mais fácil crer lá onde os milagres se multiplicam. Não é nem preciso ter fé. Eles se tornam evidentes por si mesmos. Era por isso a necessidade de fazer a travessia. Não significa a travessia do lago simplesmente deslocar-se de uma margem a outra. Na cultura judaica da época, fazer a travessia equivale a um processo de mudança interior, de conversão. Depois de despedir as multidões, Jesus subiu ao monte para orar a sós. Precisa, para orar, subir ao monte? Não poderia fazê-lo na planície, na margem do lago, qualquer lugar? O monte é o lugar de encontro com Deus, ou mais. O monte é o lugar que na cultura do tempo significa de onde Deus fala. O Senhor subiu ao monte para ouvir a voz do Pai. De outro modo, também ele poderia se fascinar com seu próprio poder de milagres. E não é demonstrações de forças que o Pai quer revelar aos seus. O Pai quer revelar quanto ama o seu povo, porque ouviu a voz de Deus, Jesus se fez servo. Quando Deus é calado, as vaidades humanas se impõem. Precisava o Senhor Jesus ser orante, porque quem ora, interpreta tudo a partir de Deus. Quem não ora, interpreta a partir da própria lógica. A barca, porém, já longe da terra, era agitada pelas ondas, pois o vento era contrário. Não sabiam à época a origem dos ventos. Para aquele tempo, o vento forte que se apresentava impetuoso sobre as águas era reação das potências diabólicas que se voltavam contra os que faziam ou queriam fazer suas travessias.
era a ação das forças malignas. No fundo do mar habitavam essas potências malignas e as ondas poderosas ameaçavam. Quem pode frear o vento? A menor das brisas, nem elas o homem pode frear. O mar, alguém é capaz de tudo isso? E o Senhor, lá pelas 3 da manhã, caramba, que tradução infeliz. O evangelista escreveu, a 4ª vigília da noite, qual é a diferença? 3 da manhã é apenas um horário noturno. 4ª vigília da noite é o momento de maior, em que mais densa são as trevas, é a escuridão. Imagem, escuridão, domínio das forças malignas. Naquela hora o Senhor se põe a caminhar sobre as águas, não afunda, porque Ele é soberano sobre aquelas potências adversárias. Os discípulos não têm forças para fazer suas travessias. O vento é forte, ou as adversidades, ou as tentações, ou os desânimos, ou as pandemias. As imagens são muito ricas. Compreende-se o desespero dos discípulos. Em alto mar, coragem, não tenhais medo, sou eu. Para nós se afigura na narrativa uma espécie de consolo a um grupo de discípulos aterrorizados por um fantasma. Na intenção do evangelista, o Senhor vem em socorro de todos os discípulos de qualquer tempo e época, que não têm forças para fazer suas travessias. Ele vem em socorro dos seus, para ajudá-los a compreender o modo de Deus se revelar, não multiplicando prodígios, mas colocando-se ao lado da igreja. Barca é a imagem da igreja. Desde os primeiros dias do cristianismo, o Senhor se põe ao lado dos discípulos, estende-lhes a mão para fazer sua travessia, para aprender a colocar-se, a abandonar-se à mão providente do Pai, que nunca abandona os seus, por mais espessas que sejam as trevas, ou agitadas as águas, ou impetuosos os ventos. Observemos Pedro, quis, se és tu, permita que vá até aí. E lá foi o nosso Pedro. Eis a narrativa. Sentindo o vento e o mar, ficou com medo. Gritou. O Senhor lhe estendeu a mão e lhe disse, homem fraco na fé. Parece que o problema de Pedro não são os ventos, não são as ondas, é a insuficiência de fé, fraco na fé. Não lhe disse o Senhor que o mar era perigoso ou que o vento era ameaçador, fraco na fé. O que é ter fé? Qual era a limitação de Pedro, fraco na fé? Não era apenas fé um momento psicológico de imaginar, de supor, de persuadir-se de que tudo daria certo, como se se tratasse de pensamento positivo. Não é isso. O que é ter fé? O que é crer? Confiança, abandono, obediência.
é abandonar-se nas mãos do Senhor, confiar na sua palavra e providência, acolher a sua voz e obedecer à sua verdade. Não haverá ventos, ondas, trevas, escuridões que impeça o Senhor de ser bom com os seus. Já passei da hora de concluir. Nossas famílias navegam por águas agitadas, falemos assim. Há ventos ameaçadores, há óbices de toda a ordem. Até mesmo se não houvesse a pandemia, seriam fortes os ventos, as águas profundas, as escuridões espessas. Com a pandemia ainda aumenta o drama. O que o Senhor nos recomendaria? Não sejamos fracos na fé. Tenhamos confiança. Abandonemos-nos aos braços providentes do Pai. Ouçamos a palavra de Jesus. Respondamos a Ele que venha em nosso socorro. E haverá uma feliz travessia, porque o Senhor também hoje se colocará ao nosso lado. Ponhamos-nos em pé, juntos professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. O Senhor caminhou sobre as águas, foi até a barca, falou aos seus, era Ele, Ele estava por perto, não era preciso atemorizar-se. Inspirados por esta palavra, por esta atitude do Salvador, confiantes, façamos chegar ao bom Pai as nossas preces de filhos. Confidenciemos-lhe as nossas fraquezas e necessidades. Quer Ele nos responder com sentimentos paternos. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, abençoai e santificai as nossas famílias. Senhor, abençoai e santificai as nossas famílias. Senhor, dai ao Papa Francisco, nosso arcebispo Dom José Antônio Peruso, nosso pároco Padre Reginaldo, todo o clero, para que, auxiliados pela Sagrada Família, possam exercer seus ministérios com amor, paz e alegria, nós vos pedimos. Senhor, abençoai e santificai as nossas famílias. Senhor, fortalecei nossas famílias para que sejam verdadeiras igrejas domésticas na vivência da espiritualidade cristã,
nós vos pedimos. Senhor, abençoai e santificai as nossas famílias. Senhor, iluminai todos os que abraçam a vocação matrimonial e socorrei as famílias em dificuldades para que superem as provações e restaurem a harmonia, nós vos pedimos. Senhor, abençoai e santificai as nossas famílias. Senhor, cumulai de bênçãos e graças os dizimistas para que continuem praticando a partilha e seu exemplo toque o coração de outros fiéis, nós vos pedimos. Senhor, abençoai e santificai as nossas famílias. Abençoai, Senhor, as nossas famílias, santificai-as. Sustentai-nos em nossas travessias, fazei-nos dóceis à vossa palavra, que percebamos o dom da fé recebido e que nos deixemos conduzir pelo Espírito de Deus, para que nos momentos difíceis saibamos em quem confiar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Com o pão e o vinho do altar, apresentemos a Deus o trabalho e a vida dos nossos pais. Você que está aqui no santuário, seja generoso em sua oferta material. Você que está nos acompanhando pelos meios de comunicação, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso e ajude esta obra a permanecer levando os valores do Evangelho. Ligue agora para 0 operadora 41 3221 6060 ou então faça sua contribuição pelo QR Code que aparece na sua tela. Cantemos. Eu dizimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão ao Criador. Compromisso na igreja é o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão ao Criador. Compromisso na igreja, nada me faz. O Senhor abençoa quem aprendeu a partilhar. É o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão ao Criador. Compromisso na igreja é o dízimo, Senhor, que nos mostra com certeza gratidão ao Criador. Compromisso na igreja. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, acolhei com misericórdia os dons que concedestes à vossa Igreja e que ela agora vos oferece. Transformai-os pelo vosso poder em sacramento de salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário,
É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo o lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós reconhecemos ser digno de vossa imensa glória, vir em socorro de todos os mortais com a vossa divindade e servir-vos de nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação por Cristo Senhor nosso. Por Ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito que vem em nome do Senhor. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vida, sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós, na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o bispo dessa diocese, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Não esqueçamos aqueles que partiram por causa da pandemia. Há 100.000 famílias a derramar lágrimas. Deles e de todos os que morreram na vossa amizade, lembrai-vos, ó Pai. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Um grande colaborador na nossa arquidiocese foi visitar sua mãe no Rio de Janeiro. Ao chegar, encontrou a mãe já falecida, iria visitá-la porque estava enferma. E também ele não voltou, faleceu hoje, contraiu a Covid. Poucas horas e se foi.
Pelo Brasil afora são muitos mais. Nesta oração do Pai Nosso, talvez não consigam dizer, seja feita a vossa vontade. Talvez não consigam rezar. Vamos nós fazer por eles. E não esqueçamos os nossos pais, os que ainda vivem, que já partiram talvez. Que esta oração seja a solidariedade de quem se deixa alcançar pelo Senhor e supera ventos e ondas impetuosas. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Neste momento da comunhão, vocês que estão aqui no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe, pedimos que fiquem nos seus lugares, que os ministros irão até vocês. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, façamos a oração da comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estais presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Cantemos. Tu te abeiraste na praia, não buscaste nem sábios, nem ricos, somente queres que eu te siga. Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pro
espadas, somente redes e o meu trabalho, Senhor. Somente queres que eu te siga, Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Buscarei outro mar, oremos. Erga um pouquinho. Ó Deus, o vosso sacramento que acabamos de receber, nos traga a salvação e nos confirme na vossa verdade. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Com sua licença, senhor arcebispo, alguns avisos aqui do santuário. Lembrando que foi liberada, então, a participação de fiéis aqui no santuário, mas em número reduzido. Então, para você participar aqui do santuário, é necessário agendar na secretaria do santuário, pessoalmente, nos horários que estão abertos, ou então através do número 0 Operadora 41 3233 4884 3233 4884. Deve ter entre 12 e 60 anos, não ser do grupo de risco e não apresentar nenhum sintomas da gripe. E é necessário também fornecer o nome completo e a identidade que você irá apresentar quando vier ao santuário. Hoje, aqui no nosso santuário, é o domingo do dízimo. Você que não é um dizimista, ou você que é um dizimista, seja um dizimista, e você pode devolver o seu dízimo através da transferência bancária ou então depósito em conta no Banco Bradesco. Atenção para a agência 3285, conta corrente 56481, dígito 8. No site santuarioguadalupe.com.br tem o CNPJ do santuário para fazer a transferência bancária. E você que está acompanhando a TV Evangelizar, torne-se um associado. É graças à sua colaboração que nós conseguimos manter esta programação e também todas as ações da obra Evangelizar é Preciso, que é evangelização e caridade. Ligue agora para 0 Operadora 41 3221 6060 e colabore. Nós precisamos da sua ajuda. São estes os avisos, arcebispo. Podemos seguir. São muitas as famílias que atravessam dias difíceis, ouvindo pessoas, encontrando-as. É muito grande o sofrimento, ainda mais os que perderam pessoas queridas, queridos seus, que se foram. Hoje, um grande colaborador, como já falei, mas são muitos mais. Vamos pedir, estamos num santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, vamos rezar uma Ave Maria, para que, por intercessão de Nossa Senhora, possam as famílias sentir a força do alto nesses tempos tão inquietantes. Temos a imagem, vamos a ela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Cristo que caminha conosco, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Nas muitas coisas do meu tempo de criança, guardo vivo na lembrança o aconchego do meu lar. No fim da tarde, quando tudo se aquietava, a família se ajuntava lá no alpendre a conversar. Meus pais não tinham nem esmola e nem dinheiro, todo dia, o ano inteiro, trabalhavam sem parar. Faltava tudo, mas a gente nem ligava. O importante não faltava, seu sorriso e seu olhar.